Tá bom, eu tenho que confessar que talvez meu popote nasceu virado pra lua. Ou realmente o pai é zica do rolê mesmo. Mas eu peguei o Gojo. Eu literalmente peguei o novo e último divino que existe aqui no Anime Fighters. E você até fizesse perguntando: Nossa, João, como você conseguiu isso? Literalmente sendo um lascado, mano. Eu deixei um domingo roletando, como se eu não quisesse nada com a vida. Não tinha bônus. A única coisa que eu tinha era esse time fuleiro aqui de Sword Summer. E eu tinha isso que vocês estão vendo de sorte: 17. E eu peguei. E da outra vez eu peguei o Judano do mesmo jeito. Cara, parece que as coisas elas acontecem de uma maneira muito maluca, né? E o que é mais legal é que, tipo assim, eu já peguei o Judano, o Gojo, e eu já coloquei ele no máximo que ele poderia estar, né? Então ele já tá level 470, né? Inclusive eu coloquei aqui alguns outros Judano, né? Que eu já posso dar if draw neles. Que eles estão level máximo já, né? Pera, não, aquele ali eu removi, ele tava level máximo? Putz, agora eu fiquei na dúvida, né, mano? 400... Não, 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 não. Vai voltar pra lá. Isso aí, vai ficar incubando. O lugar dele, vocês já estão ligados onde é que é, né, mano? O lugar dele ali é ali! É ali! Era pra ficar ali, ele vai ficar ali, né? Então, mano, doideira, né? Além de tudo, a gente tem que ficar muito feliz, né? Eu tô bem feliz por ter conseguido o Gojo, né? Inclusive, eu ainda nem vi como é que funciona, né? A questão aí é. Inclusive, deixa eu ver um negócio que eu tenho que ir lá pro mundo 15. É aqui, ó. E eu vou dar uma melhoradinha aí, né? No talento dele, porque, tipo, eu nem sei se ele tá no máximo. Nossa, ele tá péssimo, né, velho? Vamos lá. Beleza, coisa boa. Mano, deixa eu ver pra quanto que foi o dano dele. 100. Meu Deus. Tá, ele não tá dando tanto dano ainda. Porque. Ah, tá. É porque esses daqui eles são shinies, tá? Então. Enfim. É, não adianta eu selecionar meus Judano, porque meus Judano estão tudo no máximo, tá? Então, tipo assim, todos os meus Judano estão no máximo. Vamos ver você aqui, tá no máximo. Eu acho que eu andei melhorando todos aqui. Ah, não, esse aqui não tá melhorado. Beleza, vamos ver os outros. Selecionar aqui. Colocar no máximo também. Cara, isso aqui dá uma boa diferença, tá? Nos personagens. Pode parecer que não, mas dá uma boa diferença. Aqui também colocar no máximo. Eu tinha feito isso com alguns personagens, mas eu meio que desisti, né? Inclusive, eu já poderia até, tipo, pegar o meu Gojo ali e fazer algumas coisinhas nele, como, por exemplo, selecionar uma passiva, deixar ele shine. Mas muitos de vocês falaram, João, não faça isso, tá? Mas por quê? Por que, João, não faça isso? Porque simplesmente vocês falam que é mais fácil clonar ele estando limpo, tá ligado? Sem tá shiny, sem tá as coisas e tals. Então, assim, não sei, né? Vamos ver quanto tempo que tá ele shiny. Inclusive, deixa eu equipar ele aqui agora. E eu quero ver como que vai ser a habilidade dele, né, mano? Então deixa eu. Ah, já tá ativado aqui. Deixa eu ir ali pro final. E vamos colocar ele pra atacar aqui, né? Quero ver como que vai ser as habilidades aí do nosso querido Satoru Gojo. Vamos lá. Ó! É, não é muito essas coisas lá não, tá? Não é muito essas coisas lá não. Vamos colocar ele aqui, vamos ver. Um, dois, três, quatro, hitou. É, não é o vermelho e o azul. Mas, cara, eu tô feliz, tá? Porque meu DPC tá 639Y, né? É, tá tipo um DPC bem interessante. Nossa senhora. O dano do pai tá batendo forte, tá? Isso, lembrando que eu não tô com artefato de dano, tá? Eu não tô utilizando artefato de dano. O artefato, tipo assim, eu tô com artefato acho que de tempo, né? Mas a realidade, o que eu quero ver aqui é o seguinte. Deixa eu desequipar ele. E vamos colocar ele aqui. E ó, 48 horas é um tempo bem interessante. Lembrando, eu já vou deixar ele aqui, tá, rapaziada? Eu não vou ficar enrolando muito, tipo. É, eu tô com. O que é isso aqui? Eu acho que tipo, mostra que ele tá atualizando. Tipo, eu tô com. Nossa, tipo. Tá diminuindo 4 segundos. Pera, eu não tô com a pedra de tempo? Não, eu tava com a pedra de tempo. Tipo, eu tava até tentando upar a minha pedra de tempo, né? Meu artefato. Eu tô falando pedra, mas eu nem sei se tipo, é real isso mesmo, né? Mas. É, acabou que.
Acabou que ficou... Ah, não, eu já consegui. Acho que eu devo ter pegado alguma ali. Vou aumentar um pouquinho mais o tempo, né? Eu posso também ficar na câmera do tempo lá, que é algo que talvez ajude, né? Mas não sei o que eu faria agora no momento. Eu sei que, tipo, eu tenho que bolar um time um pouco melhor, né? Mas, cara, eu peguei ele ali. Eu tenho que pegar as passivas, né? Inclusive, é uma coisa que eu nem sei, né, mano? Tipo, como que a gente deixa, tipo, o personagem Shine, né? Eu nunca parei pra pensar nisso. E eu também tinha que sacrificar o Gojo ali pra depois, né, ver o... Pera, como que a gente deixa ele Shine? Como que a gente... É, tipo, é uma coisa que eu nunca parei pra pensar, mano. Eu acho que deve ser alguma máquina, né? Tipo... alguma dessas coisas aqui que deve deixar ele shine, certeza. E aí eu provavelmente não sei o que que é. Deixa eu ver, trabalho... Não, isso aqui não tem nada a ver. Tá, é algum... Mano, deve ser alguma dessas máquinas de maluco. Prisão. Ah não, aquilo ali é aquele evento que tem por... Cara, é alguma máquina que deve deixar os personagens Shine. Ilha do Destino? Não, não é Ilha do Destino. Mano, alguma ilha deve deixar ele Shine, tá? Tipo... Limit Breaker. Isso daqui eu sei que é outra coisa também. Cara, o que que isso aqui faz? Eu vou pegar você, selecionar você. Eu vou selecionar outro de você. Craft. E eu vou pegar outro de você. Eu acho que isso daqui é pra pegar as duas passivas, né? Acho que essa que é a realidade ali do rolê. Tem muita máquina que eu não sei o que faz, o que funciona. Então, provavelmente, deve ser tipo essa lógica que eu falei pra vocês. Deve ter alguma mágica, alguma máquina. Pera, o que isso aqui faz? Essa daqui é só pra ver? Nossa, mano. E essa daqui? Máquina brilhante. É isso daqui. Então, provavelmente... aí eu gasto aqui e pego, né? Quantos frutos eu quero usar? Tem as porcentagens aqui, ó. Deixa eu ver... 100. Nossa, sério que existe a... Não. Não é possível que, tipo, isso aqui daria errado, né? Não é possível que isso aqui daria errado, né? Nossa, se num dia eu fizesse isso, colocasse o meu personagem... Nossa, mano. Agora eu fiquei... Não, isso aqui é impossível de acontecer, né? Cara, eu coloco o personagem ali e ainda existe... Não, não tem como eu colocar mais aqui? Caramba! Não, mano. Eu vou esperar vocês comentar, porque, tipo, mano, eu não quero que nada dê errado. Tá doido, rapaz? Existe 0, mas, mano, do jeito que eu sou zicado, eu vou perder meu divino. Ainda bem que eu clono ele antes, né? Tipo, aí não corro tanto risco, né? Então, tipo assim, se eu clonar e perder ali, tá tudo certo. Pelo menos ele já tá clonando ali, tá tudo certo. Já peguei o meninão. Ele tá aqui, ó, sendo... Tá trabalhando, né? Já passou até um tempo. Eu acho que talvez eu vou aproveitar esse tempo pra poder fazer... Eu posso comprar esse daqui menos 50% de time. Mas eu acho que isso daqui, tipo, não é uma Game Pass, não é nada disso. Tipo, eu acho que é alguma coisa que tu, tipo, usa e acabou, tá ligado? Não é um negócio que dura por tanto tempo. Porque aqui, ó, o que a gente pode comprar? Sorte passiva. Aumenta as suas chances de rolar passiva. Meia recarga. Tá, isso daqui eu já tenho comprado. Isso daqui, pular animação... esse daqui pula a animação lá. Isso aqui eu compro slots no cofre.
Isso daqui não faz tanta diferença pra mim. Isso aqui ganha o dobro de gotas que você recebe. Tipo, mano, eu já não me vejo mais comprando, tipo, essas coisas. Tipo, não por enquanto, né? Tipo, não vou gastar Robux com isso daqui. Mas, obviamente, eu tô bem feliz aí por ter conseguido o Gojo, né? Agora, eu acho que talvez eu vou deixar roletando em outros mundos, né? Tipo, pô, eu não vou ser mentiroso, né? Que, tipo, eu queria pegar mais divino. Mas até agora, tipo, a minha sorte não tá... Assim, eu tô com a sorte boa, né? Porque eu peguei o Gojo, né? Inclusive, Shine, mano. Vamos ver quanto de dano ele consegue. Nossa, ele vai se botando, né, mano? Esquece, mano. É muito forte, é muito forte. Então, mano, só pra deixar isso registrado. Mas eu tenho o Gojo.